Oi, gente. Hoje é sexta, né, Mara? Já ia dizer que hoje era segunda-feira. Agora é umas 3 e pouco da tarde. Eu acabei de chegar do serviço e eu já tinha gravado o vídeo, já tinha editado tudo, o vídeo do marrom glacê, né? É, Mayra, marrom glacê. Já tinha editado, gente, mas quando eu chego em casa agora, né? Deu uma chuva aqui hoje, ontem à noite, passou a noite inteira chovendo e muito. Quando eu olhei, tá aqui, gente, um pedaço do muro daqui de casa caiu no chão, ó. Tá ali, o buraco tá dando direto pra casa lá do outro vizinho agora. Cheguei em casa agora, os meninos, Mayra foi lá e falou: mãe, o pedaço do muro caiu. Ela já tinha até gravado um pedacinho mostrando, mas não teve como ela mandar para mim, não. Que eu tinha deixado meu telefone em casa, porque hoje estava chovendo, eu não quis sair com ele para não molhar o telefone. E aqui o quintal, quando chove daqui, né, junta muita água, fica parecendo um rio. Aqui quando chove assim, fica parecendo, eu já falei até pros meninos, que daqui a pouco vai ter até jacaré aqui dentro e enche de água mesmo. Eu já acho que a gente já até postou no Instagram, não foi, Mayra? Sim, Dá oi? a gente Hoje você tá mais alegre? Naquele dia você tava com raiva, né? eu não tava. Então agora, gente, eu vou aqui mostrar rapidinho o muro para vocês. E depois, então, aí eu vou mostrar o muro para vocês. E depois disso eu já vou dar início já o vídeo de receita, né? Só para deixar vocês atualizados de tudo, de como é que tá aqui as coisas, o muro aqui, como é que tá. Ainda nem avisei pra dona da casa, ainda vou avisar pra dona da casa. Que caiu aqui, eu nem sei de quem é o muro, se é dela ou se é do vizinho daqui. Eu não sei nem a quem que eu tenho que falar, né? Vou falar pra ela, porque ela vai dizer se é ela que vai ter que arrumar ou se é os vizinhos aqui. Eu não sei, os vizinhos não falam nada, Mayra, ainda não falaram nada. Não. Então agora eu vou mostrar aqui, gente, rapidinho, depois eu vou deixar vocês com a receita, viu? É só pra atualizar vocês. Aqui, gente, olha lá, ó. Olha o buraco que ficou ali, ó. E tá chovendo agora, ó. Choveu hoje o dia inteirinho aqui. E agora ali, ó. Caiu todinho aquele pedaço ali. E eu tô achando, gente, que esse resto ali, ó, do muro ali, ó, que tem lá, vai cair também, ó. Aquele lá tá pra cair também. Ó, lá, tá lá um pedaço. Eu acho que os vizinhos devem ter pegado outros pedaços lá do chão, ó. Mas tá assim, esse buracão. Isso aqui, quando chove, esse quintal aqui vira um rio. Fica parecendo que é o Rio Preto daqui da cidade mesmo. Mas tá assim, ó. É um buraco muito grande, gente. É largo mesmo, porque no celular gravando assim não dá pra perceber. Mas ele é muito largo. Ó, o muro é daqui até lá no fundo, né? E ó, o tamanho que caiu. E caiu pro lado de lá. E André já tinha até falado para não deixar esses meninos brincarem ali, ó, nem sentar naquele banquinho que tem ali, para não correr risco desse muro cair também. Então é isso, gente, era só isso que eu queria mostrar para vocês. Aqui tá chovendo, a previsão é que vai chover mais, olha como é que tá o céu, ó. Então aí, gente, fiquem com o vídeo aí do marrom glacê, espero que vocês gostem. Oi, meus amores, como vocês acabaram de ver aí, né, no vídeo, uma pequena chamadinha desse doce. Hoje eu vou mostrar para vocês como a gente faz o um maravilhoso marrom glacê. Isso mesmo, gente. Quando eu vi esse nome, eu achei que era um doce muito difícil de fazer e tudo. E no vídeo vocês vão ver que não é difícil, gente. Com três ingredientes, vocês fazem esse doce aqui, ó. Esse aqui que eu já cortei para mostrar para vocês, gente. Olha como ele fica firme, ó. Aqui, gente, como ele fica. E aqui ainda tem a outra parte, ó, o outro pedaço. Gente, deu mais ou menos 1,3 kg. Eu não medi certo, não. 1,3 kg a 1,2 kg de doce. E sem incluir o gás, essas coisas assim de gás, né, gente, que a gente gasta para fazer o doce, eu devo ter gastado, com certeza, eu gastei menos de R$ 5. Uns 200 gramas desse doce, eu vi hoje aqui no supermercado daqui, tava por R$ 3,80, sem contar que você pegava ele, parecia uma gelatina de mole. Tava muito feio. Não vão se arrepender de vocês fazer, né? Vocês vão fazer, vão passar pros amigos, pros parentes, para todo mundo fazer esse doce também, porque ele é muito, muito bom. Então, aí, gente, se vocês gostarem
do vídeo, né, do doce, vocês gostarem, vocês não esqueçam de curtir o vídeo e de compartilhar ele para mais pessoas verem, para mais pessoas fazerem esse doce, que com certeza elas vão te agradecer. E também, se vocês não forem inscritos aqui no canal, se inscrevam no canal também. Isso, gente, tchau, fiquem com Deus e fiquem com o vídeo. Espero muito que vocês gostem. Certeza que doce marrom glacê vocês não vão comprarem nunca mais depois desse aqui que vocês vão aprender a fazer aqui no canal. Então é isso, gente. Tchau, fiquem com Deus e fiquem com o vídeo. Aqui, gente, pra gente fazer esse doce, né? Esse marrom glacê, a gente vai precisar aqui. Eu tenho 1 quilo de batata doce. Essa daqui que eu tenho é da branca, mas pode ser da vermelha também. Aí aqui tem 1 quilo de batata doce. Eu cortei todas em rodelinha, ó, e cozinhei na panela de pressão. Vou cascar todas, né? Vou tirar a casca delas e vou colocar já diretamente aqui no liquidificador. Quem tiver processador, pode colocar. Eu vou colocar aqui porque eu só tenho um liquidificador. Agora eu vou descascar ela toda. Aí aqui, gente, ó, eu descasquei metade já das batatas. Você pode até descascar todas de uma vez já, né? Eu que fui descascando assim pra mim não tá sujando tanta vasilha. Aí aqui eu tenho 400 gramas de açúcar. Aí agora eu vou bater essa batata aqui, essa metade, pra mim depois bater esse resto. Com 200 gramas de açúcar e deixar os outros 200 gramas pra mim colocar nessa outra batata aqui. Aí, quem não tiver, pode fazer também amassada. A batata que dá certo também. O açúcar tem que bater junto, porque aí ele vai ficar mais cremosinho, vai ficar mais macio o doce, né? No liquidificador, gente, é mais ruim para bater. É mais ruim para bater do que no processador. Aí eu tiro da tomada e vou fazendo assim, vou ajudando e misturando com a colher de pau. Aí, ó, já vai ficando assim. Aí depois eu coloco de novo e vou ligando aqui pra ir batendo. Aqui, gente, ó, já bateu todinho. Agora eu vou tirar daqui do liquidificador pra mim poder bater a outra parte também do mesmo jeito que eu fiz essa. Aqui, gente, ó, já tá toda amassada, né? Já tá toda assim, ó. E fica esse creme assim, ó. Essa massa já tá. Aí agora, pra dar a cozinha de marrom glacê, né? Mas a cozinha, a gente vai. A cor. Mais uma cor de marrom glacê. Aí a gente vai fazer um caramelo pra gente colocar aqui pra poder levar o fogo, né? Aí aqui eu tenho 3 colheres de sopa de açúcar. Aí agora eu vou levar esse açúcar ao fogo pra gente fazer uma caldinha. Como se fosse aquele caramelo que a gente põe em pudim. Aí agora eu vou levar lá pra mim ir fazendo essa calda. Gente, o caramelo, ó, já ficou pronto. Ficou prontinho. Aí agora eu vou pegar o doce, né? A massa da batata. Vou colocar aqui e vou misturar esse caramelo, ó, aqui. Porque é esse caramelo aqui que vai dar, que vai dando a cor. Aí a gente agora, ó, mistura ele todo. A cozinha, como já ficou, já até mudou de cor. Agora a gente vai só mexer para misturar bem esse caramelo aqui no nosso doce, na nossa massa. Agora, gente, eu vou fazer a outra misturinha para dar uma consistência boa aqui no nosso doce, né? Para ele ficar firme. Coloquei a água aqui, ó, gente, é só um pouquinho de água mesmo, é só uma colher de sopa de água, somente para poder derreter a gelatina. E agora eu vou voltar aqui e vou mexer no doce. Enquanto essa água fica morna para mim poder hidratar a gelatina. Gelatina sem sabor. Já ferveu, ó, por ser pouca água, ela ferve rápido. Aí aqui, ó, já só hidratei ela assim, ó, aqui mesmo. Na vasilha aqui rapidinho, ó. Agora aqui eu vou, já vou misturar ela aqui, ó, no doce. Pronto, agora, gente, aqui é só misturar bem e ir mexendo, mas mexendo mesmo até
o doce soltar do fundo da panela. Aí aqui a gente mexe, porque aí a parte de cima, geralmente se a gente não ficar mexendo, a parte de cima não cozinha, fica toda, fica crua. Que agora o doce já ficou pronto, agora eu vou só transferir ele para uma forma, uma tigela. Aí aqui agora eu vou transferir para essa vasilha minha aqui. Vou passar ele todo pra cá. Que eu passei todo pra cá. Aí agora eu vou só alisar. Deixar ele mais bonitinho aqui, ó. E ele já vai firmando, já vai logo ficando duro. Se tiver frio, aí eu volto mostrando pra vocês mais como que ele ficou. Olha o tanto de doce que deu, ó. Deu uma barrona grande de doce. Então, quando ele esfriar, eu vou voltar mostrando pra vocês eu cortando ele. Então, aqui, gente, ó, já vou desenformar o doce, André. Como vocês viram, eu não untei a forma. Gente, tá muito pesado esse doce. Eu não untei a forma. E esse doce aqui, ele é caro, gente, pra gente comprar no mercado. Soltou. Ué. Aqui tá soltando. Ó, e se há uma coisa que ele fica, gente, é firme. Ó aqui, ó. Segurei ele assim. Agora eu vou tirar um pedaço pra me mostrar pra vocês que ele fica igualzinho do mercado. Ele fica muito, muito parecido com aquele do supermercado que a gente compra. Olha aqui, gente, ó. E de sabor também fica bom. Deixa eu ver. Tá mostrando, né? Baixa a câmera. De sabor também, gente. Não vou nem falar mais. Porque fica muito, muito bom. Espero que vocês façam, gente. Vocês façam que vocês não vão se arrepender. Fica muito, muito bom. É isso, gente. Tchau. Fiquem com Deus.